fumar. Cadê a gatinha? Eu gosto desse pouquinho aí. Esse aqui, ó. Esse pouquinho assim aqui. É minha pintilha. Lindão. Bom dia! Hoje a gente vai. Vocês não devem estar ouvindo a gente muito bem pelo barulho da rua, mas a gente vai passear no IKEA, no Leroy e em Alfragide, sim. Alfragide. Rua de Clora. E é isso. Mas a gente vai dar um passeio e eu resolvi gravar hoje. Vamos ver se eu vou conseguir até o fim do dia não ter vergonha e fingir que eu nunca comecei esse vlog e jogar tudo fora. Chegamos em Alfragide, depois de um comboio, mais um autocarro, e a gente vai agora no Leroy. Vocês conseguem, não sei se conseguem porque eu não vejo nada, ver o IKEA ali atrás, e aqui na nossa frente tem, ali é o Monsanto, né? Essa parte verde toda que vocês conseguem ver é um parque de campismo que é o Monsanto. Fala. Também o nome da empresa malvada das conspirações, que eles querem monopolizar as sementes do mundo. Não, isso era uma cena que eu contava com a cena das teorias de conspiração. Fala o que a gente deve fazer aqui. Nós viemos comprar cola para esferovite, para botar o falso tudo. Isso é a cola para os esferovites, porque as outras colas supostamente chamam esferovite. Isso é uma especial e é isso. Ou seja, a gente andou por quase uma hora só para buscar uma cola. Eles disseram no Colombo que não está em cá e tem de ser nas grandes. Mas sempre que a gente vem aqui em Alfragide, o Max me faz ir nos usados e na loja de música. E eu comprei uma planta para os gatos também. Então é isso, a gente está indo nos usados. Tá desafinado. Olha o outro parece mais bonito. Sabe que eu ia filmar? Ai, no China que. No Hiper China que a gente tem lá no. Sei.
comprem essa coisa pelo site. Essa é mais barato. Mas eles têm outros. Eles valem o site. O que a gente vai ver aqui? Nada. Eu só um chinês vermelho. A Ana perguntou o que é que vamos fazer no chinês. Não é o que é que vamos fazer. É o que é que vamos encontrar. Porque é sempre uma aventura nova quando se vê um chinês diferente. Nunca é sabe o que é que vais encontrar. Por exemplo, olha essas cadecas fofinhas. E às vezes encontras... É tipo... Não é o que é que vais encontrar, é a aventura. E as perguntas. Mas das atuais, tipo, cena para medir, ok, não sei. Tipo, é fixe, é ver. Tipo, é ver. Mesmo quando vais comprar nada, é fixe. Por exemplo, quando estava na Roménia. Deixa eu ver os cartadores aqui. Olha, do Mickey, só que meio torto. É tipo, vais passear, mano. Os chineses. Olha de dinossauro, tão bonitinho. Podes eventualmente tropeçar numa cena que vais comprar, mano. Olha, que pessoa, olha. Lindo. Yeah. É comer sushi. A gente está indo lá. É isso. Última parada do dia, vamos comer hot dog no IKEA, que é barato e é bom. Espero que não esteja muito longa a fila. Cachorro quente, esse é o vegetariano, esse é o do Marcos. E a bebida. Eu também peguei arango. Oh my God, olha a carninha! Vaca! Vaca de Massama! Pra finalizar o vídeo de hoje, a Maiazinha curtindo aqui o presente que eu comprei pra eles. O Apolo aqui, ó. Minha mamãe! Esperando pra brincar. E é isso. Obrigado por assistirem. Se vocês gostarem, deem um like e compartilhem. Tchau.